Gente, Vaninha passando no canal hoje com uma primeira receita usando a nossa base glicerinada 100% vegetal. Tá aqui a base dos sonhos, né? Muitas seguidoras pediram, falou: Vânia, faz a nova base aí pra gente, 100% vegetal, e ela tá aqui altamente perfumada. Eu vou usar aqui 3 barras, a metade da base para essa receita, mais esse pequeno aqui, sabonetinho, que a gente fez, né? Quando fez a base, já fez o teste usando, ver, né? Qual a transparência que ficaria na forma de silicone, olha que lindo. Sonho, gente, é possibilidade. Então, como ela é uma base que já está altamente perfumada, entrou lauril, entrou uma grande quantidade de glicerina, a gente vai dissolvê-la aqui. Eu vou usar mais essência, né? Mas fiquem em critério. Falar: Vânia, eu não tenho essência, eu posso colocar um sabonete glicerinado? Pode, da marca que vocês quiserem, para fortalecer mais a essência. E vou usar aqui um óleo corporal, gente. Esse aqui é óleo de rícino. Vocês sabem que esse óleo, ele é maravilhoso para os cabelos. E a gente, né, quando tem bebê novo, recém-nascido, acaba de nascer, eu fiz a cura do umbigo dos meus filhos com ele, né? A gente morna, né, com a colherzinha ali, coloca, gente, no modo antigo, o óleo na colher, né, de inox, e risca, leva ao fogo e dá uma mornada. Na hora que morna, a gente passa no umbigo, né, para fazer a cura por 7 dias, até o umbiguinho cair, ficar fechadinho. Se ele pode ser usado no recém-nascido umbigo, que é uma parte, né, mais importante ali na hora que a gente nasce, gente, no resto, no corpo, vai fazer uma hidratação perfeita, né, na nossa pele, sem deixar aquela pele trincada, rasgada, né? Então, outra coisa também que eu vou usar aqui, eu tô aqui em casa com a moita de aranto, olha aqui. E peguei aqui, esse aqui são aquelas mudinhas que vão, né, dando na corda da folha. E é sonho, eu vou mostrar agorinha pra vocês, tá de moita. Então, vocês sabem, né, que ele é usado pra cura de várias doenças, entre outras, né, até o câncer. De repente, se a pessoa tá aí com câncer de pele e tal, né, tem uma moita, pode colocar, né, tirar lá. Olha aqui, o tanto que eu retirei. Olha, ele tá de moita, gente. E a gente vai soltar ele aqui, assim que dissolver a base. Pra quê? Pra nos ajudar na proteção também, eliminar bactérias, tudo, esses vírus aí tão perigosos que tá circulando. Então, vai ficar assim um sabonete muito potente. Podendo dissolver nas panelas corretas, que são esmaltada, antiaderente, inox ou de cerâmica. Mas eu vou dissolver aqui no frasco para passar possibilidades para quem não tem as panelas. O canal sempre dá possibilidades, né, abençoados? Vamos cortar aqui. Olha isso. Olha o tanto que ela tá glicerinada. Peço a vocês, gente, de repente entrou agora, para não conhecer esse canal da Vânia, se inscrevam para ajudar esse canal a crescer. Ativa o sininho das notificações, pois o nosso canal tem vídeos novos, né? Todos os dias. E são publicadas 4 da tarde. Querendo também se tornar membro desse canal, qualquer vídeo que vocês entrarem, tá inscrito em azul, seja membro, clica aí, preenche os campos ali pedidos e já se tornando membro do canal. Na entradinha do canal tem uma playlist de vídeos exclusivos para os membros, tá bom, meus amores? Olha aqui o quanto que é tranquilo de cortar. Vou mostrar aqui pra vocês. É sonho, gente, possibilidade de um sabonete perfeito, com custo muito baixo, viu? Ó. Cortar o outro aqui também. Muito lindo. A gente fazendo dessa forma, com 3 dias, dentro de casa, um lugar sequerejado, já pode ser usado, tá sequinho. Agora eu vou mudar as posições aqui, só um minutinho, tá bom? Gente, voltando aqui, olha, o frasco já tá aqui, é o banho-maria. E se for na panela também é um banho-maria, tá bom?
Agora é só a gente deixar dissolver aqui. É tranquilo e rápido. Já volto com vocês. Gente, voltando aqui, ó. O que, que eu fiz aqui com aranto? Eu dei uma macerada. Eu vou soltar aqui agora, porque como a base tá sendo dissolvida ao banho-maria, ela não vai perder as propriedades, nem ele. Mas vai fazer mais um casamento aqui para passar para nossa base. Mas se não tiverem, podem colocar a erva perfumada, de sua preferência, a erva medicinal. Vamos fazer, né, um sabonete aqui bem potente mesmo, para nos ajudar. Agora sim eu vou deixar dissolver. Oi, gente, voltando aqui, a base dissolve muito rápido. Olha isso aqui. Ficou linda. O aranto aqui já passou uma cor linda para ela. Agora, o que a gente vai colocar aqui? O nosso óleo. Mas pode ser o óleo que vocês tiverem aí, tá bom? Mas usa um de boa qualidade. Fala, nossa, Vânia, ficou perfeito. Com sabonete. Perfeito, né? Se tiver qualquer coisinha na pele, vai sarar. Se não tiver nada, vai proteger. 2 colheres bem generosas de sopa. Deixa bem, deixa o frasco dentro, né, do banho-maria. Eu vou perfumar aqui, gente, com a essência do site MVM, já tá perfumado, mas como eu falei, se não tiverem, podem colocar mais um sabonete aí, pode ser um da Granado, perfeito, né, pra ficar bem medicinal. 1, 2, 3 tampas de essência do site MVM, que é em parceria com o canal, de maçã verde, viu? Resolvi colocar mais um pouquinho de lauril, gente. É, se não tiverem o lauril, também é do site MVM. Pode colocar aí um sabonete infantil, tá bom? Vamos colocar uma coisa pra ficar bem, porque o sabonete infantil, ele é mais fraco do que esses sabonetes aí que a gente usa, né? Vou colocar aqui 100ml, vou deixar ele espumando até a 13ª geração. Enche bem. Como esse óleo de rícino, gente, ele é muito grosso, é um óleo assim, quando a gente passa no cabelo, é, dá até dificuldade para retirar, então por isso que eu não vou colocar mais glicerina aqui. Ele é perfeito, viu? Porque a glicerina entrou numa boa quantidade na base, perfeito. Agora é só mexer. A espuminha que deram aqui a gente borrifa álcool para essa espuma baixar. Agora eu vou mudar as posições pra gente colocar na forminha. Olha aqui, gente, olha como que tá. Vamos colocar aqui nas formas de silicone. Se não tiver, podem colocar em caixinha de suco de leite, tá bom? O pote plástico que você tem aí. Base é sonho, gente, é sonho. Perfeito, olha que lindo. Pequenininho aqui agora. Só tem um restinho. Vamos ver, porque dá uma baixada. A gente tem que colocar um pouquinho mais pra eles, na hora que endurecer, não ficar tão pequeno. Vamos aqui. Gente, barulheira na rua. Derramando. Vamos aqui.
uma tombadinha aqui. Vou pegar uma pequenininha para colocar esse restinho aqui. Só um minuto. Oi, gente, voltando aqui, já terminei de colocar. Ó, tem nada aqui. Renderam aqui 10 sabonetes grandes, né? Agora eu vou deixar endurecer. Assim que endurecer, eu volto com vocês. Gente, voltando aqui com vocês com a nossa receita após 24 horas. Já comecei a desenformar o restinho que tinha sobrado. Olha isso aqui. Olha que lindo. Olha o quanto fica glicerinado. Aqui pegou só o miolinho da rosinha aqui na forma, gente. Ficou muito bonito. Deixar aqui. Vamos aqui desenformar. Olha isso. Fica um sabonete grande, pesado. Olha isso, perfeito, né? Nesse formato, né, vai deixar em cima de um paninho por 3 dias secando e depois já pode plastificar, viu? É isso. É tranquilo. Deixa eu ligar aqui. Passar pra cá pra gente. A gente apaixonei. Olha isso. Vamos aqui. Isso aqui ficou um fundo decorado, gente. Olha. Que sonho. Alguma rebarbinha, só a gente retirar, né? É normal. Rende bastante, né? Sem falar que tem um peso perfeito. Aqui outra rebarba. Agora, como eu falei, deixem secar. Renderam muito, sem falar que a gente ainda tem a outra metade da base, né? Pra fazer mais receita. Então vai render muito. Aqui eu tenho 10, se eu for fazer nessas mesmas formas aqui, a base vai me render 20 sabonetes. Então perfeito, se for pra vender aí, vai conseguir um bom dinheiro, né? Mas no momento, se você não tem condições de adquirir as formas, vocês podem colocar em caixinha de suco, né? Ou de leite, como eu falei, e cortem, né? Os pedaços aí, porque na caixa de suco, você sabendo cortar, vai dar até uns 10 sabonetes. Eu vou estar deixando disponível aqui para vocês na descrição esse detergente clear, usando, gente, a amida 60 caseira. Vocês vão se apaixonar no mesmo vídeo. No vídeo eu tô ensinando a fazer a amida 60 e já fazer esse detergente clear sem soda é sonho. Vocês vão se apaixonar por essa receita, principalmente vocês que não mexem com soda. Esse sabão aqui mega cremoso, odor de rosa. Se vocês não tiverem amaciante, sua roupa já vai ficar perfumada, viu? Aqui um amaciante usando pó secante 100% vegetal. Também sonho. E essa receita aqui, usando a amida 60 caseira também. Com 1 litro do sabão Omo do mercado, levei para quase 5 litros. Usando apenas 300 ml da amida 60. Então, é muita economia, viu? Ó, ó o porte. Fica sonho, gente. Fica sonho. Vai estar tudo disponível na descrição para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito like na receita e compartilha bastante nas redes sociais, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.